Ah. Bom, pessoal, agora apareceu o áudio aqui. O que é o... Ah. Caralho, que foda. Ah. Caralho, que foda, mano. Só tem um negócio que me preocupa no Cyberpunk. Eu vi uma parte ali num puteiro. Mano, aparece teta de mulher e a porra toda. Aquilo vai ser foda, viu? É gravar e excluir o vídeo depois, porque. Foda. Gravar e excluir. Eu não acho ruim ter teta no jogo, eu acho bom. O problema é o bicho aí, né? O bicho aí tá foda. O que que eu ia te dizer? Ixi, começou a cair a internet. Eu recém comecei a live, ó. É foda, né, mano? Como é que eu vou fazer pra. Como é que eu vou fazer pra transmitir dessa maneira, mano? Desse jeito? Como é que eu vou conseguir fazer o meu trampo? Não dá dessa maneira aí, né, mano? Tem uma queda aqui de 9 mil. Eu acho que, sinceramente, tá tendo problema aqui, mano. Porque eu vou fazer um teste hoje em 1080 e vou tentar gravar em 720, porque tá foda. Aí tu tem uma placa boa e não consegue gravar na qualidade, né? Imagina em 4K. Pode ser. O que que teve de perda de quadro? Já perdeu um monte de quadro aqui. Aí é foda, mano. Mas, né? Vamos lá. Vamos lá. Ah, não me fode, internet. Não me fode. É uns pico que dá aqui, cara, que eu não, sinceramente, eu não tô conseguindo entender, mano. Eu sei que tem dois ursos aqui. Tá até dormindo. Ih, fodeu. Aqui vai ser foda. Como é que eu vou fazer pra me livrar desses malucos aqui, mano, na moral? Esses ursos aqui é. Oi aí. Vou pular lá e vou. Tentar arredar a parada aqui, vamos ver se dá tempo. Se os ursos entrar aqui, eu tô na merda, mano. Lingote de. Comenta alguma coisa aí, ô Michele, só pra nós ver se a mulher do. Ah, eu esqueci de abrir o programa aqui, pera aí. Só um pouquinho, não precisa comentar agora não. Pera aí. Que abriu o programa também que eu esqueci. Acho que agora vai. Ó o Wilbur aí, ó. Wilbur no grau, mano. Só tenho que abrir a live aqui. Eu não sei onde é que foi a live agora aqui.
A qualidade tá dizendo que tá excelente. E aí? Ovo, Pedro falou. E aí, Pedroca? O Will te mandou um beijo, Pedro. Beijo na bunda, ele mandou. Bem gostoso. Caralho, o Pedro já chegou fazendo doação aí, Pedro. Aí sim, hein, Pedro. Brigadão aí, Pedro. É nóis. Tu acha, ô Pedro, que a questão aqui que deu uma caída de frame aqui na live, tu acha que é porque eu tô gravando em 1080, 60 FPS, mano? Não apareceu nada no celular. Tem que arrumar essa porra. Apareceu agora. Pra mim apareceu aqui. Aparece o Patolino na tela. E a musiquinha do Snake. Deixa eu ver uma coisa aqui. Vamos ver se a mulher vai falar aqui. Procura pra mim aqui o canal aqui, ô Michele. Abre aqui o. Abre aqui o YouTube. Escreve lá aí, irmão. Aqui. A mulher do Google tá falando aqui. O FPS tá bom. É que dá uma caída, né, ô Pedro? Deixa eu aumentar aqui. Todo mundo varrala. Se essa mulher do Google falando é uma viagem, viado. Corre que a gente tem que ver. Ela tá falando aqui, viado. Eu botei aqui pra ela falar, ela me avisar quando alguém. Nossa, mano. Eu sei. Vamos lá então, né, viado? Não, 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 aparece pra ti na live. Quer ver? Olha isso, viado. Escreve alguma coisa aí pra te ver. Escreve aí pra te ver. Vai dar uma trollada. Eu não sei se ela fala palavrão, vamos ver. Vamos ver se ela vai falar. É, quando ela trava o YouTube, eu já tirei esse bagulho pra comentar qualquer coisa no chat, mas o YouTube insiste. Eu acho que vai ter que comentar qualquer coisa, menos isso. É, esse aqui também não deu. Escreve qualquer coisa aí, Michel. Trickster Ó. sede meus ovos. Trickster sede meus ovos.
O que foi que você disse? Ninguém ousou vir até aqui em cima. Michele antes. Ribeiro. Qual é o próximo passo? O Elcantu Maitélio. Vamos lutar. Michele Ribeiro. Sede. Agora vai. Irmandade você Game. Vai sede. Michele Ribeiro. O Elcantu Maitélio. Gira, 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 gira. Vai decolar o Satanás. Filha da puta. Devia ter fugido. Toma na cara, seu bostinho. Ó, debochezinho. Eu não posso chamar o cavalo, não posso fazer deboche pra ele, não. Eu não falo mais nada. Ela não quis falar, eu não gosto do Pedro, mulher do Google. Toma. Espera, eu me rendo. Eu não vou mais desafiar ninguém. Certifique-se disso. Aí, eu vim aqui pra brigar com esse cara e era isso? Não tem mais nada aqui pra mim, não? Ah, tem alguma coisa aqui embaixo. Trickster. Pirucudo nervoso. Ô, cara, entra lá na live vocês dois e olha o que o Pedro tá fazendo lá. Entra lá pra vocês verem. Nossa, mano. Juntou eu, o Pedro, a mulher do Google. Só falta botar o chat com os guri aqui. A mulher do Google tá falando aqui agora. É uma putaria do caralho isso aí. Tremam e borrem suas calças, vocês que querem me derrubar. Trickster. O Alvinho vai me dar o Fenec. Ele botou aqui, ó. O Alvinho vai me dar o Fenec. De novo? Achei que eu já tinha feito você calar a boca. Você outra vez? Pare de enrolar. Mas de novo? Vamos te cortar! Perdeu de novo. Ela tem que ficar em zero. Eu não aguento mais. Eu não vou mais incomodar ninguém. Porcentagem dos quadros? Tá entendendo, né? Vamos ver aqui. Esse cara aqui hoje já sossegou o pito. Ninguém me tira dessa colina. Pô, o cara tá de novo ali, viado. Existe. Vai ver. Eu vou bater tanto nesse maluco aqui, mano. Seu merda. Quantas vezes eu vou ter que te dar uma surra? Vem tentar. Caralho, mano. O cara de novo, viado. Ainda chamou de seu merda. Seu merdinha. Parece o tatu lá do... do Ark. Toma esse. E aí? Vamos te cortar. E aí, caralho. Calma aí, caralho. Ih, errei a dash, fodeu. Olha o cara com uma flecha atravessada, Ubisoft. Tá vendo, hein? Eu desisto. Tem que dar conquista aqui. Quem luta melhor. Nunca se esqueça disso. Trickster, sede. O ovinho da lanchonete sou o Fascocat. Estou cansado de te derrotar. Não é agradável ser derrotado. Esse pedaço é seu. Você é um verdadeiro campeão.
Tu acha que ficou maneiro? Essa mulher do Google falando, meu filho? Botei pra aparecer agora. Ah, tá. Mas tá muito alto. Eu não ouvi, portanto. Quer ver? Escreve alguma coisa e olha lá. Tá, eu tenho que... Eu vou ir nesse ponto aqui. Que é, Will? Trix, sede. Melhor que isso só se fosse a voz do Will. Cara, tem que botar uma voz meio zoada, cara. Mais zoada. Sabe? Trix, sede. Melhor que isso só se fosse a voz do ursinho Bilu. Muito engraçado. É o meu brinquedo pra ti na live aí, ô Pedro. O que eu não faço por ti, né, Pedro? É o meu brinquedo pra ti, hein? Não entendi isso aqui, mano. Trix, sede. Se tá aí fudido isso, sim. É verdade. Às vezes não, né? Quanto tá? 181 lá. Quero arrancar a cabeça dos caras, mano. E botar pra fuder, tá ligado? Ah, eu fiz a tua homenagem aqui, ô Pedro. Eu atirei o corvolino. Botei a cianu aqui. Preciso dos seus olhos, amigo. Que porra é essa aqui, mano? Um cara lá, ó. Um cara lá, mano. É o Papu. Bex, achei outra anomalia. É assim que vão chamar isso? E outro pacote de dados. Será que eu pego? Se for parecido com o outro, com certeza. Essa mulher aqui não é do Odyssey? Onde é que tá o pacote de dados aqui? Diz uma coisa, ô Pedro, falando em Papu. É... Eu joguei lá o Crash lá, tava jogando e eu derrotei o Papu lá. Aí tem uma missão lá, sabe? Que... Tu tem que pegar as letras. E tem uma parte lá de cima que eu não consigo pegar as letras. Vou te mostrar depois no Whats. Trixter, sede. Papu, porque você mata a mamãe e leva o Guatá? Porque ele é um merda. Papu é um merda. Oxi, como é que... Vou ter que escalar por onde? Preciso do nome da fase, aí eu vejo. Ai, ai. Essa mulher é uma viagem. Preciso do nome da fase, aí eu vejo. Eu vou entrar lá mais tarde e eu vou dar uma olhada. Trickster, sede. Ué, porque essa pinta tá de calça jeans. Pois é, escalando de calça jeans, né, mano? Pra tu ver. Trix,
Sede. Os vikings inventaram o Jeans AGR. Essa mulher aqui é do... Essa mulher aqui é do... É a mulher lá do... do... A mulher do... Do sincronismo lá, do Bayek lá, né? Tá, eu só não tô entendendo o que, que eu tenho que fazer aqui, porque é um puzzle isso aqui, né? Provavelmente, né? E aí? Que não é? Que não é? E aí? Vai pra onde? Não sei se dá pra subir aqui, se não dá. Tá, é alguma coisa por aqui. Os vikings aqui cantam até rap, ô Pedro. Só de sete do Beck já sei que não vale um cu. Ai, ai. É muito engraçado essa mulher, que é a melhor coisa que eu fiz. Muito engraçado essa mulher, velho. Aí o bagulho vai me pegar aqui, viado. Não entendi essas coisas que eles botaram aqui, mano. Dá esses surtos aí que nem no... Que nem no... Divisores ramificam um raio de luz, tá? Sede. Muito boa mesmo. Valeu os três contos que... Trickster. Sede. No donate do canal. Aí sim, ô Pedroca. É, isso aí eu achei que ia ser foda de fazer, mano. Foi tu que me deu a ideia, tá ligado? Aí eu tava dando uma pesquisada. Caralho. Eu tava dando uma pesquisada e pra aparecer o que a pessoa fala na tela e a mulher lê, tem que fazer uma conta no PayPal, tá ligado? Eu não sei se é... Se é complicado de fazer, se paga alguma coisa. Aí aparece o chat da pessoa, tá ligado? Eu liguei lá aqui. Ah, mentira. Tá, mas e aí? Deixa eu ver aqui. Trix, sede. Entendi. Não entendi essa parada, hein? Não era pra ligar ali o bagulho? Como é que faz isso aqui, mano? Trickster, sede. O PayPal N cobra NDA ou pede seus documentos na hora de retirar que eles devem cobrar. Caralho. Ah, eu vou fazer então, mano. Aí aparece, mano. Tá, eu não entendi aqui o que, que é. Eu tenho que ir ali, mirar ali. Não entendi isso aqui. Não tá acontecendo nada, mano. Tá, tudo bem. Eu passo compra lá. Dá pra passar? Dá. Ah, beleza. Ui! Ah, pegou, mano. Aí é foda. Sede. O Alvin come punta e trae veste e não tá nem aqui.
Caralho, velho. Ô, Álvaro. Eu tô te homenageando aqui com a mulher do Google aqui. Agora ele se achou aqui, foi um achado pra ele essa mulher do Google. Não tá vendo ele falar na live? Ô, o Pedro tá falando, até a mulher do Google tá falando junto aqui. É uma putaria. Fala alguma coisa aí, Pedro. Não. Trix, sede. Inhau. Inhau? Não tá aparecendo pra ti a voz? Tá aparecendo, não. Tu tá escutando a mulher do Google? Ué? Mas tá saindo, pô. Ah, merda. Caralho. Porra. Trixie. Ainda bem que não tá aparecendo, porque ele tem que ouvir, né, não ver. Tá, eu faço o que aqui agora? Entendi aqui. Vou ter que mirar pra cá essa porra. Vou ter que voltar tudo então. Não é possível, mano. Tá de sacanagem, né, jogo? Porra. Curti muito essas caminhadas aqui. Achei bem escroto isso aqui, cara, na moral. Vai pra cá. Tá, eu tenho que mirar lá e botar pra onde? Não tô entendendo é nada, mano. Ah, desgraçado. Vai voltar? Ah, caramba. Trix, sede. Pergunta pro Álvaro se é miota ou waki-waki. Se é o quê? Waki-waki? O Pedro tá perguntando waki-waki aqui, ô. Sede, como tá o Waki-Waki? Ele tá falando com o Will aqui. O Pedro tá perguntando como é que tá o Waki-Waki, o Waki-Waki, ele perguntou. Ele tá sendo bastante merda, o Pedro. Vamos me atirar aqui. Ah, e o que que faz aqui agora nessa desgraça da Shibata, hein? É pra lá. É pra lá.
Trickster, sede. Mas afinal, que cagaçada é essa que você tá fazendo? eu não sei, mano. O que que tá acontecendo aqui? Não entendi esses puzzles dos caras aqui, mano. Mulher cai aqui. Ei, mulher, cai aqui, e aí? Faz o que aqui agora? Eu vou ter que mirar o outro pra cá, então. Porra, aí é foda, mano. Matou essa porra. Ah, meu caramba. Tá, agora eu viro esse aqui pra lá, é isso? Trickster, sede. Tá F, H, U, D, A, em Tutui. O que é o Tutui do Bud? Ah, é isso aqui, mano. Tutui é foda. O Tutui é foda, mano. Ah, essa merda vai me pegar. Pegou. Isso é um caralho. Sede. Tá foda. Tá foda o bagulho, Pedroca. Isso aqui sabe o que que tá me lembrando? Trickster. Sede. Tu tentando burlar a censura. Daqui a pouco tu descobre um jeito. Tá. E agora? Trickster. Sede. Foda, já deu. Deu, já deu. Ah, tá, entendi. Quero descer a porrada nos malucos, mano. Não quero fazer puzzle não, mano. Tá, é pra lá o bagulho. Um tem que ser pra lá e o outro pra cá, né? Sede. Para aí. Ah, agora fodeu esse lado aqui, né? Trickster. Sede. Aquele ela reflete em outro. É, um reflete no outro. Tá, esse aqui ele bateu aqui, foi pra lá e foi pra lá, é isso? Se eu virar agora. Sede. Volta no de antes. Volta no de antes. Trickster. Sede. Isso. Tá. Vamos ver aqui. Tá, esse aqui tá refletindo pra lá, beleza. É isso. Ah, faltou outra lá agora. Tá. Agora é o seguinte. E aqui, como é que faz agora? Esse tá apontando pra esse, o outro pro outro. E esse tá lá embaixo por quê? Tem graça esses bagulho aqui, mano.
Tai aqui. Vamos ver. Esse aqui não tá ligando nada. Eu teria que ligar aqui, né? Vamos ver. Esse aqui tá pra esse. E se eu ligo aqui, ele vai pra onde? Vai lá pra baixo. Esse teria que ficar aqui então, né? Trickster. Sede. Tiki-tiki-tata. Tiki-tiki-tata? Cara, eu não tô entendendo isso aqui, mano, na moral. Não ligou nenhum agora. Agora não consigo mais sair dessa sequência aqui, dessa desgraça da Shibata aqui. O outro tá focado aonde? O outro virou pra cá então, é isso? Isso aqui mira pra lá e vai pra baixo. Trickster, sede. Tentando fez um beatbox nessa porra. Nessa porra. Vamos ver isso aqui, o que que faz isso aqui? Só reflete também? Ah, entendi. Tá, eu perco um aqui também, né? Tá. Beleza. Eu acho que é isso. Aí, fechou. Eu nunca fiz esses puzzles aqui, né, mano? Aí é foda. Coisa chata, mano. Necessariamente até o fim da vida, seu algoz também vai. Ô, caralho. O quê? O que você fez? O pobrezinho sucumbiu tão subitamente, abatido pelo gosto mais sutil de visco. Com seu pai sobre ele, chorando. Imprudente, insensato. Você foi visto? Coisa chata, sabe, mano. Foi você? Desgraça da Shibata.
vejo a hora de sair daqui dessa bosta. Ai, porra. Não, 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 não morre. Isso. Ah, agora tem a outra aqui. Mentira que pegou ali. Pula, mulher. Ah, meu caramba. Aí é foda. Mano, que bagulho chato isso aqui, velho. Na moral. Agora vai, agora vai. Parece o... Parece aquele teste de maestria do... Do Warframe, mano. Caralho, passa como aqui? Pelos lados? É, desgraçado. Ei, vocês dois estão ouvindo as mesmas vozes que eu? Não sei bem o que quer dizer. Tá silencioso desse lado. Droga. Bom, eu tô no segundo pacote. Preparada? Estou. Tá, mas aí tem que ficar girando aqui. Não consegui entender isso aqui direito. Tá difícil, hein? Tá difícil, Pedro. Sede. Tem que gira. Gira, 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 gira. Gira, gira, Jequiti. Sobe, sobe, sobe. Aí, cheguei, e aí? Tá aí. Ei, jogo bugou? Tem que descer ou subir, cara? Puxa, o bagulho não fala nada, mano. Vou pular aqui pra ver. Isso aqui é por dentro? Não entendi isso aqui não, mano. Ah, tá. É lá pelo outro lado. Lá pelo outro lado, lá eu subi lá em cima e fiz merda. Agora eu consigo. Ah, desgraça, chibato. Agora vai. Aqui. Tá aí. Comigo, enviando aí. Agora virou olibinha. Vamos pro próximo ponto aí, então. Ah, graças a Deus terminou. Vou aqui. Todo cagado, por quê? Por que eu tô todo cagado? Yeah!
Ah, cara, isso é concorrência, né, velho? Corre, cavalinho. Ai, ai, tô louco pra ir pra cidade pra meter o louco. Vamos lá. Não, tem uma entrada lá por baixo, lá. Entrada aqui, eu acho que é ali, ó. Tinha um sonho aqui, quem passar por aqui eu encontrarei. Vou fazer passo. Azar. Fazer aqui agora? Ele não sobe aqui não? Tem que entrar com um cavalo aqui, mano. Termino aquela merda, ganho algo. Vem bosta nenhuma. Porra nenhuma, ô Pedro. Porra nenhuma. Sorteio do Bom Dia e Companhia. Verdade. Verdade mesmo. Quer PlayStation e ganha jogo da vida. Exatamente. Ganha da Maísa ainda. Tuturu. Como é que tá os gráficos aí, Pedro? Plaquinha é boa, né, viado? Na moral. Pô, a internet deu uma tropeçada e voltou, né, cara? Mas eu não sei, eu tô pensando em gravar em 720, mano. Pô, mas tem 22 de upload, né, velho? Então tu não tá escutando a mulher do Google, ou eu? Tá todo mundo escutando... Não, tá todo mundo escutando, a Michelle e o Pedro pelo menos estão. Ela tá falando aqui sim. Tava, né? Engraçado, pra uns dá, pra outros não dá. Bom. O quê? Pode dar uma olhada pra nós lá, Álvaro, se tá escutando e digita alguma coisa. Não. Isso.
Digita alguma coisa aí, ô Pedroca. Eu vou digitar sacanagem. Eu perguntei se o jogo tava liso e ele disse mais liso que um bumbum do Alvico. Caralho. Quer ver? Digita alguma coisa aí, ô Michel. Sede. Ó. A Liv tá lisa como um fênix do Alvico. Alvico. Ah, escutou aí, ó. Não, vai sair agora. A live tem delay, né? Ai, cara, que bota uma bostada a fazer live, é uma merda que dá, cara. Tem três? Ai, ai. Que tu pega desse viajante, cara aqui, ô Álvaro? O que você procura? Daquele talvez ponto de interrogação. Tem a questão dos meus honorários. Mas o que tu pega, geralmente? Está bem. Livro de aprendizagem? Mistério? O que seria um mistério? Sede. Pega nada. Ah, vou pegar o aprendizado. Olha, aqui. Onde eu vou? Tô fraco. No seu mapa. Um lugar que eu conheço. Tu sabe como é que faz pra pegar tecido aqui, ô? Sede. Tecido. É? Tá saindo baixo aí a voz da mulher do Google? Então aumenta aqui. Ah. Baú. Não dá pra comprar, não? Aí fodeu. Aham. Sede. Mas tu melhorou? Mais. Mas tu melhorou teu assentamento lá? Tu tá olhando a live aí, ó? Não me vejam por aqui. É. Quero te mostrar uma coisa. Não sei se tu já pegou. Aumentei. Ó, dá uma olhada aí na live aí, ó. Ó, troquei o corvo. Tu pega lá na Ubisoft, lá nas recompensas lá. Sede. Acho que deu. Acho que deu. Aham. Uhum. Que eu escrevo, tipo... qualquer coisa. Uhum. Não, tipo... tipo assim... vamos se dizer que... que... tu vai comentar um bagulho, tipo, foda, entendeu? Sabe, foda, foda. Tipo a explosão do cara lá, pior. Tipo, nível hard. Tá vendo onde é que eu tô? Aí! Peraí que eu vou chamar a Agui. Oh, o cara morreu ali, viado. Errou! Aí, caralho! Fazer gracinha, né? Vou fazer T-Bag aqui, ó. Já me sinto mais forte. Ah!
Ih, viado, aqui não vai dar pra aguentar os caras, não. Devia ter entrado em stealth aqui. Foi pra lá. Isso tá aqui. Destino, minha tia, a avó resolveu que era um pônei. E tá dando tutu. Ô, Cristino, minha tia, a avó resolveu que era um pônei e tá dando tutu pro cavalo do vizinho. Só que ela aposta o meu anel e perdeu. O que eu devo fazer? Bom, cara, o que tu deve fazer? Tipo, se ela já tá encarando até pônei, ela já pode estrelar em filme lá, chamar o Kid lá e botar pra dentro até não querer mais. Até dizer chega. É meta de rolê, hein, cara. Vai por mim. Eu vou te mostrar a águia aqui, ó. Aqui. Sunin, seja minha guia. Hã? Troquei. Ó, oh, me diz se tu sabe, se tu conhece essa aqui. Vê se tu sabe fazer isso aqui com a águia. Não, é uma águia? Não é, corvo? Já. Aqui, ó. Vê se tu consegue fazer isso aqui, ó. Se tu sabe fazer isso aqui. É... Tu dá uma meia volta, meia lua no... Ó, a live já começou a cair. Ô, internet, hein? Sede. Aí sim, muito obrigado, salvou o meu casamento com o meu marido Centico. Aí sim. Álvaro Vaz. Álvaro Vaz. Sede. Fala, Pedroca. Irmandade Gamer. Sede. Álvaro Vaz. Welcome to my Eternal. Que isso, rapaz? A mulher tá falando em inglês, bem-vindo ao canal. É, viado, aqui vai ter que ser no sapatinho. Legal. Ó, ó, aqui vai ter que ser no sapatinho, viado, que não vai dar. Sede. Não. Ai, sim, tava sentindo falta. É a mulher que fala. Sede. Como tá o nosso sem fundo, Alvin? Ai, carai, tira esse cara daí que vai dar merda. Aqui vai ter que ser no sapatinho, viado. Ah, vai. Cara, pelo menos o jogo te permite jogar em stealth aqui, né? Ele tem a habilidade de matar os caras mais forte em stealth, né? Isso aqui foi uma coisa que eles deviam ter botado no Odyssey. Não botaram, né? Não, os caras estão dormindo, tu vai lá e esfaqueia os caras levando. Exatamente. Aqui vai ter que ser muito no sapatinho. Sede. O Fennec tá inteiro. Vai a merda, Pedroca. Ih, viado. Olha só a sacanagem. Ué, quem é que me viu? Ah, caralho. O cara me viu aqui, velho. Filha da puta. Eita porra! Ah, não vou abrir assim não. Acabou o stealth mesmo. E eu não queria que tivesse acabado, velho, na moral. Eu vou pagar caro por isso aí, viado. Atrás da carroça, filha das putas.
Sede. Ai, sim, cuida da nossa joia. Olha o braço voando lá, YouTube, ó. Olha o bracinho e a espada, é! É isso que eu gosto, velho. Eu vim ver, então. Ah, tu quer dar a flechadinha pelas costas, é? Aham. Aí te pega. Eu fico fazendo isso aqui, cara. Eu sou doente mesmo. Sozinho eu faço isso. Opa. Atira, atira. Errou. Pera aí. Quer dar flechada? Já tomou. Eita lasqueira. Opa! Trickster, sede. Empurrar o Jorge ao berranteiro. Oiê! Caralho, foi só uma, velho. Insta-kill, velho. Que não dá pra... Os caras dão insta-kill aqui, viado. É insta-kill. Aqui que eu gosto de brincar com os caras. Tu tá subiando de novo. Sede. Carai. Trickster. Sede. Uma som no ouvido. Ai, ai. Eu vou só pegar a parada aqui e vou embora, velho, porque tá foda. Álvaro Vaz. Sede. Tomou no toba. Eu vou só uma. Filha da puta pegou pelas costas ainda. Deixa estar, deixa estar. Os caras tão muito forte aqui, mano. Vou pegar o bagulhinho e vou meter o pé, velho. Não quero nem saber. Ah, tu viu? O bagzinho subiu, tomou só uma na orelha pra deixar de ser metido. Perfeito. Trickster. Sede. Pelo menos não jogo areia no olho que nem o vídeo do cara. Não, eles jogam areia também. Mas aqui eles nem precisam jogar areia. Eles nem precisam jogar areia não, mano. Ó, peguei tecido aqui, ó. Ah, eu tenho que ir num sapatinho aqui, viado. Senão vai dar merda. Ah, o corvo, ó. Ah, o corvo águia, será que... Ah, pelo menos tô pegando vida aqui, né, mano? Tô com o cu na mão aqui, cara, na moral. Aí é foda, viado. Eu quero achar onde é que tá o bagulho aqui. Tá aqui na frente. Tá por aqui. Olha essa aqui, ó. Pera aí. Ah, tem dois aqui. Coito. Olha o que eu descobri aqui. Olha só. Olha só o que é o stealth, ouvi. Ficou olhando. Ó, quer ver? Ó. Ainda subi ainda. Cara, olha o tamanho do maluco, viado. Deixa
O cara me deu um ar quebrado, aí sim. Tomara que eu não tenha que pegar a chave aqui, senão eu tô na merda. Olha no sapatinho, viado. Ah, vou ter que vir por aqui, aqui dá. Puta, errei o botão, fodeu. Eita caralho. Fiquei com medo do outro me ver aqui. Ó a galera descendo lá. Ó o... Ui. Peraí. Vai decolar. Ai, caralho. Vou na perninha. Uma testa pra prender. Olha lá a flechada. Aqui eu vou chegar na moral, viado, que eu tenho que pegar o bagulho, peraí. Tô chegando, caralho. Ih, vai dizer que eu não posso entrar aqui. Se eu tiver que pegar a chave, eu tô na merda. Álvaro Vaz. Sede. Rei do gado. É o Serjão? Não, aqui é o Jubileu, o Serjão e o Pé de Pano. Vamos ver onde é que tá a parada, viado. Porque... Os caras não podem me ver aqui, viado. Pera aí. Não, que nem aquela missão lá, ó. Vai em stealth lá, viu? Cheguei lá explodindo todo mundo e o cara fez a missão em stealth. Fiz. Mas eu escutei a explosão daqui, o cara caiu lá, viado. Que burrico! O burrico caiu aqui, ó. Ai, ai. Um imbecil. Tropeçou que eu lá de cima. A Ubisoft empurrou o cara lá de cima, viado. Trickster. Sede. Me derrubaram aqui. Me derrubaram aqui, ó. Ó, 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 ó. E agora? E agora? Aquele grandão lá não pode me ver, mano. É isso aqui, ó. Onde é que eu vou? Opa, errei o botão, caralho. Mas ninguém escutou, né? Vem aqui, saquinho de bosta. Opa, vala. Tá, eu tenho que descobrir agora onde é que tá o... Eu tenho que descobrir agora onde é que tá o... Ah, ali, ó. Acho que tá aqui, ó. Pelo amor de Deus, mano. Vou embora daqui. Trickster. Sede. Essa gritaria aí, stealth. É, o stealth. A gritaria... Dedo no cu e gritaria, ô Pedro. Diz o cara. Chamou o mapa inteiro, viado. Tá, deixa eu ver aqui onde é que tá a parada. 44 metros.
Se eu subir, aumenta ou diminui? Tá, tá pra baixo então. Eu tenho que entrar aqui, mas como? Trickster. Sede. O soldado aí só podem ser surdos. Álvaro surdo. Vaz. Sede. Gemedeira da porra. Mas é... descer aquele sapão aqui? Não. Trickster. Sede. Tá fazendo mais barulho que o Álvaro dando a rabá. Deus, pra onde? Por aqui, ô? Não entendi isso aqui, mano. É aqui por... ah, tá baixando. E não é aqui, não. Esse aí nasceu de novo. Tá, tá mais embaixo, então, será? Desce, desce. Ué? Não tô entendendo isso aqui, mano. Corvo, será que não acha? Dê uma olhada, Sunin. Ah, tá lá embaixo, lá. Mas eu não sei por onde que entra aqui. Tá por aqui. Lá, ó. Tem até um guarda lá. Trickster. Sede. O Alvin da lanchonete só faz coquetinho que quer. Tá, mas tem que ter um jeito de entrar por aqui, não tem? Por aqui, será? Tu não lembra onde tu entrou aqui, ô? Oh. É? Eu não sei se... tá, por aqui por baixo também não é. Tá aqui embaixo de mim, aqui. Deve ser aqui dentro, então... não, também não é. Deve ser por aqui. Trickster. Sede. Não lembro, cara. Tava com hemorroida e não vi. É o quê? Lembro. Descer? Ah, oh, tem uns lugares aqui, mas não... por dentro lá, não é? Será? Eles botaram as coisas aqui nesse jogo bem complicado, mano. Vamos ver. Devia ter botado uma portinha aqui, né? É, eu acho que não... ele tá aqui embaixo aqui. É que eu subi aqui pra cima pra ver se... aham. O Iuzinho e nota mil só da rabá com bom brilho. É, aqui não é o... cara, tá difícil pegar isso aqui, hein? Tá aqui embaixo o bagulho. Eu vou marcar aqui no mapa aqui.
Sede. Chama a Senna pra ver se acha essa merda. Pois é, vou chamar ela aqui pra ver. Eu acho que ela não vê os bolos. Ela só vê os bichos. Esse aqui tu não pegou? Às vezes é uma janela aqui, alguma coisa. Tem que ter uma porta por aqui, né, mano? O mais próximo é por aqui, ó. Não sei se tem que quebrar o chão, não. Quebrar o chão, não. Tava dizendo que era por aqui. Trickster. Sede. Meu Deus, já achava outra ruim. Essa é nem os balve. É uma merda de achar esse baú. Tem cara ali. Não, não é, é o fogo. Tá mostrando aqui embaixo, mas realmente como pega, eu não sei. Vê aqui. Entrada não tem nada, mano. Tem que largar isso aqui pra pegar outra hora. É o jeito. Eu já dei toda a volta aqui pelo... Vamos ver mais ou menos onde é que tá. Ali, ó. É pra ser uma habilidade boa, né? Poxa, eu tô precisando dessas habilidades, mano. Vou rodear aqui. Aqui foi pela aquela porta que eu vim, que tava fechada. Eu não sei se tem que fazer alguma missão, talvez. Pode ser. Olha lá, eu acho que achei. Não. Olha lá. Eu acho que é aqui, cara. Tá. Tá, eu desci por aqui. Eu tinha que ter que entrar por essa porta aqui. Não quebra isso aqui? Faço ideia, mano. Ó, tá mostrando que é aqui, ó. Teria que abrir essa porta. Não sei, mano. Faço ideia. Sede. Chama o nosso patrocinador. Chamou o nosso patrocinador, ô Pedro? Qual? Tenho até medo de Trickster. Perguntar. Sede. O chaveiro abricou. Vai chamar o chaveiro. Não faço ideia, mano. Não sei. Vou ter que ver isso aí depois. Não vou passar a live inteira aqui. Dá pra entrar por aqui, essa porta também tá, todas as portas estão fechadas. Aquelas casinhas também não dá pra entrar. Não tem. Tá complicado o negócio. Eu desconfiei daquela parte de cima lá, ó.
Pois é. E esse aqui tá. Eu tava acreditando que era aqui em cima, né? Mas... E essa parte aqui? Essa parte aqui é a parte da porta? Vamos ver aqui. Passagem eu tenho certeza que não é nenhuma. Subterrâneo. Sede. O Wilzinho dá o boga pra muita gente, mas o Alvinho dá o boga muito mais. Caralho. É, eu desconfiava que era alguma coisa aqui, sabe? Mas... eu vou levar a águia pra lá. E vou trazer ela pra cá pra ver. Não, tô tentando... Ela não vê os bagulho? Eu vou procurar com a águia a entrada, isso mesmo. É, eu me esqueci dessas manhas. Vamos ver se ela acha alguma coisa. Com certeza ela vai achar. Ou não. Aqui tem uma porta, ó. Vamos ver se tá aberto. Calma aí. Não dá pra ver se tá aberto ou se tá fechada a porta. Fechado. Fechado. Tá indo muito devagar. Muito rápido. É, mano, não sei como é que faz aqui. Pô, eu paguei as informações pro maluco e ele me larga nessa furada aí, velho. O cara que passa as informações. Me cobrou 30 pra me passar a informação e... me cravou. Ó, tem uma entrada aqui. Tem uma entrada aqui. Mas eu acho que também não é. É errado, ele não passou, né? Só tipo... eu acho que, na minha opinião, tem alguma missão pra fazer aqui que essas portas se abrem depois. Pode ser, né? Só acho. Onde é que era? Aqui do lado, né? Tá aqui, ó. Bem aqui. Vou tentar ir ali. Se não der, aí... eu vou pra outro lugar. Aquela entrada ali tá bem estranha. Sede. Essa águia é mais cega que a pirroca da minha avó. Isso que nem pirroca ela tinha. Ah, que cagado. Não tem nada aqui também, mano. Ah, vamos pra outra, vai. Isso quieto. Vou pular aqui no pula-pulo do Gugu. Isso aqui é alguma coisa que eu acho que tem que fazer depois, talvez, não sei. Essa é uma habilidade que não deu pra pegar agora. O outro tá bem escondido também. Eu vim pela ponte aqui. Será que é alguma coisa subterrânea que tem aqui, cara?
Ah, mas seria embaixo da ponte daí? E aí? Pode ser. Trickster, sede. O cara que você comprou esse mapa deve estar assim agora. Mais um idiota enganado. Verdade. Deve ter falado 8 pessoas enganadas. Eu vou pegar esse cara que vende os mapas. Eu vou pegar ele de bobeira aqui. Eu vou rachar ele. Bom, deixa pra fazer isso em outra hora então. Paciência. Vamos pra outro então. Tá lá em cima esse ponto aqui. Tem um monte de coisa aqui. Eu preciso de tecido. Se eu não pegar tecido, eu tô na merda. Tô muito fraco. Eu vou tentar pegar os baús daqui. Que talvez apareça, tá ligado? Vamos ver. Vou pegar o que tiver aqui, mano. O cara me viu aqui. Ah, fia da... Vem então. Oh, de Brodin. Não dá pra brincar, não. Ih, acabou a estamina, fodeu. Ih, vou pra vala, viado. O cara quase me acertou. Ah, vocês me mataram aqui, deu. Aí fodeu. Aqui, ó, uma viajadinha. Deu. Oh, mas por que que tá mostrando o bagulho de novo pra mim? Alguma coisa aqui. Sei lá, isso aqui eu não sei. Eu vou pegar os bagulho daqui mesmo e deu. Esse castelo aqui tá uma merda. Me sinto ótimo. Fala. Ela tá dizendo que tem um... Olha só, eu marquei aqui o tesouro, tá? Vai ver como ela vai desmarcar o tesouro, quer ver? Tá aqui embaixo. Cara, é foda de achar os bagulho aqui, mano. Como é que eu vou pegar o bagulho cheio de cara aqui? Tá dizendo que tá por aqui, né? Cadê? Ai, ai, ai. Agora ficou bom. Tem algum lugar pra subir aqui que eu não vi? Cara, eu não tô entendendo esse castelo aqui. Eu não tô entendendo nada desse castelo aqui, mano. Tá lá dentro. Os caras me acertaram uma flechada que eles me matam. Quase. Eu acho que tem muita coisa fechada aqui ainda, não sei. Hã?
Não sei. Será que não é... Será que não é em cima dessa torre aqui que entra? Pois é, os caras me viram, né? Ó, acho que é aqui. Não, não é não. Ah, bugou? Ah, bugou, viado. Não, tá bugado, ele não desce, não faz mais nada. E aí, Ubisoft? Não. Travou aqui. Travou, não faz mais nada. Ai, ai. É foda, viu? Ubisoft me botou no botão. Não. É a tua internet, ué. Tu tá botando... Olha, eu não tenho muito o que falar da... É, eu não tenho muito o que falar da tua internet, não, porque a minha não tá longe, não, cara. Mas eu sei porque eu tô com... Eu tô com o YouTube aberto aqui. Eu vou largar essa... Esse lugar aqui, porque tá foda. Eu não sei se tem que vir aqui depois. É alguma coisa, não sei. Não faço ideia. Geralmente, quando não se consegue pegar as coisas aqui, é porque alguma parte de missão e... Só pode, cara. Mas eu queria pegar, eu achava que de repente podia ter um tecido, alguma coisa aqui que me ajudasse, né? Isso que tá ali, ó, ó. Aí eu dou a volta por aqui. Ele tá aqui em cima aqui, ó. Deixa eu ficar cocadinho. Aqui, ó. Olha ali onde é que ele tá. É isso que eu não... Não tem? Acredito que não, deixa eu ver. Dá uma girada aqui pra ver. Qual, ó? Ah, deve ter dado delay, mas eu acho que eu sei. Sei qual que tu tá falando. Ah, verdade. Aí sim, ó. É isso aí mesmo. Olha aí, ó. Tecido, ó. Tem outra aqui. Então deve ter algum lugar lá que eu posso quebrar a janela. Na... Os caras comem e pegam tudo a comida dos caras, mano. Só. O cara passa correndo, fazendo o diabo, que não tem problema nenhum. Aqui ainda tá de boa. Pois é, cara, tinha que achar aquele tal lugar lá pra... Peguei só couro aqui. Vou ver se tem mais alguma coisa pra averiguar aqui.
Nível é 130, mano, dos caras. O meu nível é 30, se eu não me engano. É. Uma caveirinha fodeu. Eu gosto de ficar batendo, brigando com esses caras aqui. O começo é assim mesmo, o cara tem que ir. Agora fodeu. Eu vou pegar esse aqui também. Caralho, agora fodeu. Marotamente fodeu. O cara me deu uma flechada que ele me mata. Já deu. Eu só preciso encontrar o bagulho aqui. Tá em cima? Tá embaixo? Nossa, tá subindo a gurizada aqui. Olha! Caralho, me deram mais uma. Deixa eu pegar o baú aqui, pessoal. Depois vocês me matam. Ó, oh, tecido. Brilhou. A gurizada agora vai se cravar. Weevil! Trombetinha do Satanás. Chegou. Agora tá eu e tu aqui, seu merda. Tá. Aqui eu já peguei todas as paradas. Faltou o livro agora, mas eu não faço ideia de onde que... Eu tenho que levar a águia lá. É, provavelmente. Pera. Tá, tu não vai atirar? Eu atiro. Oh, largou correndo. Errou. O cara correndo, viado. Tá, pô, o cara se cagou todo aqui no berreiro. Só que eu acho que ganha... Meu XP. Vai correr? Vai tomar só de soco na cara, hein? Olha o bracinho voando ali, o YouTube. Correu. Ô, Led Brody, é o nome dele. Tem muito cara aqui, isso que vai dar merda. Pegou pelas costas, né? Me mentou, Alf. Me mentou bonito. Sede. KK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 
Cara, aqui parece que tu joga, joga, joga e não faz nada, mano. Bom, o tecido pelo menos eu peguei, né? Ó, dá pra carregar mais flash aqui. Trickster. Sede. Parece eu no Black 10. O Elcantu Maitenio. Davi Games. Sede. Salve. Irmandade Gamer. Ei, Davi. Davi Games, o Elcantu Maitenio. Tem que botar essa mulher a falar em português essas paradas aí. Ei, Davi, como é que tá? Essa voz dessa mulher, mano, ficou muito foda esse bagulho, viado. Achei muito foda. Aí, caralho. Caralho, o que aconteceu aqui? Foi girar essa bosta mesmo? Aí, caralho. Não, não, não. Ela tá falando em inglês, PQVC, programa o boot pra escrever em inglês no chat, dá uma olhada. Ai, eu vou dessa mulher, viado. Os caras vão vir atrás aqui, mano, eu não tô acreditando. Ó o cavalo aqui, viado. Tá aí, vai fazer o que, meu camarada? Caralho! Porra! Pedacinho de Davi merda! Games. Sede. E o jogo ainda tá bom? Na última vez você falou que estava bom. Ah, mano, tá bom sim, só que o problema é que... A única coisa que eu tenho a reclamar, ó, hoje pelo menos, em uma hora, foi que eu fiquei trancado numa escada aqui e tive que voltar o save, tá ligado? Que os caras esconderam bem esses baús, meu amigo. Olha. Tá bem escondido. Porra. O problema é que pra acertar com a flecha, dependendo da janela, não tem como, Álvaro. Porque onde é que eu vou subir pra acertar a janela? Tipo isso. E a águia não... O Elcantu Maitenio, 2077. Sede. Faz live... live na Twitch, pô. Ah, mano... Irmandade Gamer. Sede. E aí, 2077? 2077. O Elcantu Maitenio. Pô, mano, eu... Eu até queria fazer, mano, mas é foda começar lá, tá ligado? Esse que é o problema. Essa aqui é a merda, mano. Eu não sei como é que é a situação lá. Não faço ideia como é que tá lá, mas eu sei que... Tá meio estranho o bagulho lá, tá ligado? De... Trickster. Sede. Amarra uma bomba na priquita da cena e manda ela estourar tudo. É vontade Davi que não falta. Sede. Você é do Xbox? É do Anima. Aqui tem alguma coisa, ó. Ah, é aquela mesmo, aquele mesmo lugar lá. É, a parada diz que tá aqui, tá ligado? Cara, esse bagulho que botar, os caras botaram de assassinar nível mais alto, isso foi genial no jogo, cara. Esse aqui não me viu, né? Ouviu. Olha que aqui é stakill, né, mano? Olha lá. Sede. Depois, se quiser, bora jogar um jogo junto também, sou do Xbox. Podemos marcar de jogar alguma coisa, mano? Ui. É, mano, eu vou abandonar esse castelo aqui, porque tá foda, mano. Não faço ideia do que tem que fazer aqui. Isso aqui deve ser alguma missão, ô Álvaro.
Olha lá, ó, tá reto aqui na porta, ó, tá vendo? Davi Games, sede, faz missão principal. Ui. É, mano, eu vou sair daqui porque tá foda, tá ligado? Sede, depois vai ter uma missão que é aí. Ah, vai ter uma missão que é aqui. Ah, então tá explicado. Não é? Eu vou lá pra fazer as missões lá. Acho que dá pra dar o TP. Tô bem perto aqui, já dá pra... Eu acho que tem um assentamento aqui, né? Que o cara tem que arrumar. Já fez essa missão aqui, ó. De arrumar o assentamento lá e... É. Eu nem sei, eu só vim pra cá e... Pô, valeu 2077 pela doação aí, é nóis, mano. Brigadão mesmo, cara. Agora a live começou a travar, foi pra 7.000 kbps, ó. 4.000. Davi Games. Sede. A missão desse castelo é muito boa. É? Pô, aí sim. Valeu, mano. Tamo junto aí. Aí! Hã? Tá travando. Uhum. Tá em 6.000 aqui. Tá em 6.000. Eu vou ter que começar a gravar em 720, mano. Vai ter que ser o jeito. Será que é o OBS, mano? Alguém grava aí? Sabe se tá tendo problema com o OBS? Porque, pô, a minha internet tá... Tá vindo dentro do padrão, cara. O Elo oscila e volta, tá ligado? Ó, tá em 4.000 agora, ó. Hã? É? 9.000. Cara, eu nem comecei a fazer o assentamento. Ó, vai travar de novo a live, ó. É foda, mano. É, ele tá vindo 6.000 aqui de perca de pacote. Sede, verifica a perda de pacote. Ah, tá em 4.000, Pedro, de upload na live. Agora foi pra 7.000. Ó, 4.000. Trickster, sede. Vou nessa VLW. Valeu, Pedro. Obrigado pela presença aí. Tamo junto, mano. Sede. Usa cabo de internet no teu Xbox. Sim, mano. Tô usando cabo. Tô usando até o... Já está de volta? Qual é aquele? O melhorzinho aquele? O Cat 6. Cat 7. Tudo. Tô usando. Posso te ajudar com alguma coisa? É, o Cat 6, eu acho. Cat 6. Sigurd quer a sua forja funcionando o quanto antes. Para isso, precisamos de materiais e riquezas. Ah, querem ir em uma Vikingur, então. Ótimo, ótimo. Que saudades daqueles tempos. Roubando e pilhando. Lâminas cantando e escudos quebrando. E o pior é que não tem ninguém usando a internet aqui, eu, mano. É só eu. Pra ele conosco. Mas você é o único ferreiro que temos. Não podemos perder você. Tá, tá em 4.000 kbps aqui. Ah, não se incomode. Meu forte é manusear a forja e não um machado. Meu lugar é aqui, não puxando o remo de um corcel do rio. Mas você me fez lembrar. Achei um mapa no lixo dos bandidos. 3.000, ó.
Tem marcado as localizações das casas de monge dos saxões. Claro, bandidos sabem tão bem. Uma bosta a internet. Os monastérios estão cheios de riquezas e espólios. Leve o mapa com você. E tire mais proveito dele do que os bandidos. Vamos ver. Tá, vamos construir. Ó, já travou a live de novo, mano. Aí é foda, velho. Uma forja maior e mais ardente que minha antiga forja em Thornberg. Venha visitar quando quiser. Para armas tudo, mano. E equipamentos, eu sou o seu melhor homem. Eu virei, Gunnar. Não tenha dúvida. Deixa eu ver uma coisa aqui. Caralho, velho. Eu não acredito que eu tenho todas as paradas. E quando eu vou gravar, a internet me ferra, mano. Não dá pra acreditar, velho. Vamos ver aqui. Davi Games. Sede. Nossa, tá travando. 2077. Sede. Quantas horas de jogo? Mano. O bagulho não quer nem fazer o teste. Eu tenho bem poucas horas, mano. Eu acho que é alguma coisa com o servidor do... O servidor do YouTube, mano, que tá travando isso aqui. Ah, os deuses estão sorrindo pra nós hoje, Eivor. Só pode. Eu acho que eu tenho... Não tenho 20 Estou horas indo. De jogo, mano. Se cuida, colega. Até a próxima. Só vou fazer o teste aqui pra ver como é que tá o upload. Quando tá de upload, 13. Sendo que eu tô usando aqui na live. Então, só provavelmente é o OBS, mano, que tá fazendo isso. Provavelmente, mano. Eu vou ter que resolver essa parada aí do... Deixa eu ver a estatística aqui do... Tá ruim. Não sei, mano, o que é que tá acontecendo. Tá travada a live ainda? Pô, tô no início do assentamento. Cara, será que é internet isso, mano? Que é o YouTube, né? Por isso que geralmente as pessoas estão gravando em 720, né? Eu acho que é bem isso, mano. Só pode, não pode ser outra coisa. Ó, 5.000 kbps. Quantas horas de jogo? Travando de novo, ó. Ah, mano, chega esse horário, eu não tô conseguindo gravar. Eu acho que eu tenho 20 e poucas horas, mano. Mas eu comecei há pouco tempo o jogo. Ah, tá travado. Agora que entra o pessoal, aí tem 7 pessoas assistindo. Vamos ver o que o cara tem pra vender. Produtos. Ai, tem umas paradas boas aqui. Eu posso arrumar as minhas coisas aqui, né? Prontos pra batalha? Demorou, é nóis. Parou de travar? Tá travando ainda?
Tá vindo 1.600 kbps aqui. Um mega e meio. Não tô entendendo, velho. O que é que você faz mesmo? Precisando reforçar ou adornar armamentos e armaduras, pode contar comigo. Parou de travar aqui. Tá, mas o YouTube tá dizendo que tá recebendo 2076. Parou de travar aqui. Davi Games. 18 mega de upload. Parou de travar. Parou de travar? Ah, vamos embora. Preciso tomar meu rumo. Adeus. Faça bom uso desse equipamento. Vamos para as missões aqui. Que bom te ver. Pode ser também, cara, o fato de eu estar usando ultra latência. Eu não sei se isso também... se isso aí também pode estar... Eu gosto de morar na casa comunitária. Me sinto uma Yauskona. Pode estar dando esse problema, mano. Ora, olha só quem veio. Praticando suas rimas, Alves. Ah, Eivor. A única boca em Midgard da qual temo que me deboche. Você me ensinou a arte de escrever poesia, velho amigo. É natural que eu supere você em breve. Que tal outra lição, então? Um duelo rápido aqui, agora mesmo. O que me diz? Vamos lá, então. Vamos tentar um repente. Sempre coloco umas moedas em jogo. A maioria que gosta de duelar tem uma equivalente afeição por aqui. Aqui eu vou roubar. Mas hoje vamos nos abster. Eu começo. Estou pronto. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Vou botar pra ele repetir. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Você é um ótimo professor. Sei que vou me destacar. Interessante. Você acertou na cadência, mas não foi bem nas rimas. Vamos ver. Agora vamos examinar o significado. Num repente, precisa ser mordaz e atento. Trata-se de brandir a astúcia e não vomitar palavras ao vento. Se eu disser que é uma pessoa pateta e besta e sem graça... Então vou cortar sua cabeça e chutar sua carcaça. Nada mal, nada mal. Rima presente, boa sonoridade, mas... Estabilizou. Pense que eu falei que você era pateta. E você me respondeu que o meu estava na reta. Às vezes pode ser melhor manter a temática. Algo a se considerar. O último. Então parta e conquiste o mundo com sua astúcia. Mostre esperteza, agilidade, resiliência e fidúcia. Estou ansioso para ver como você vai se sair. Estou ansioso para nunca deixar a peteca cair. Uma boa rima, mas estrutura ruim. Quase, está quase. Ainda tem muita coisa para aprender sobre... De boa, valeu, Vim. Estou confiante que você pega o jeito. Fico feliz em te ajudar a aprender, se quiser voltar aqui. Talvez eu volte. É. Agradeço, Alves. Que hora é? Valeu, Vim. Davi Games. Sede. A rima tá ruim aí, kkkkk. Não, mano, aqui... É que eu tô olhando aqui a internet aqui, aí eu nem vi o que o imbecil tava falando lá. Aqui. Boa noite aí, ô... 2077. Boa noite pra todo mundo, O que você vai guardar neste quarto? Minha melhor arma. Porque esse quarto é seu. Aqui você pode deitar a cabeça, pendurar o machado ou ouvir seus pensamentos. É do seu agrado?
Combina bem comigo. Mas eu não seria menos feliz me alojando com os combatentes. Boa noite, 2077. Não preciso de tratamento especial. Isso não é tratamento especial. Quero você aqui na casa comunitária, perto de mim. Eu sou o Yao desse clã. Mas você e eu lideramos juntos, como sempre. Então se familiarize com seu quarto. E quando terminar, me encontre nos estábulos. Vamos ver aqui. O que é que tu falou, Will? Uma cama melhor que muitas em que já dormi. Ótima pra me recuperar. Eita, pô. Mano, o jogo aqui dentro das casas aqui ficou bem, bem esquisito, né? Não é nem a placa, o jogo mesmo que tá assim. É, mano, eu não sei, mas eu tô pensando em botar uma fibra aqui, ou eu. Davi Games. Sede. Vai ter uma missão muito foda daqui a pouco. Mas eu tô com medo de botar uma missão muito foda aí sim. Uma caixa, mano, de correio para recados e pedidos. Não é muito, mas é meu. Eu tô com medo de botar porque... vai que não funcione um dia ou outro, não sei. Não é muito. É da, ao contrário de um morto na empresa. Tem um cachorro aqui. Pois é, mano. Tô pensando sinceramente nisso. Me explica o que você faz aqui. Se precisar tatuar alguma coisa, vem aqui que eu faço. Pode me trazer um desenho que você mesmo encontrar também. É, 300 mega. Claro que sem loja não é possível tatuar. Construa. Não, eu quero dessa tatuagem. Estabelecimento para nós e poremos mãos à obra. É... é 300 mega de download. Até logo. 150 de upload. Sim, esteja pronto para partir a qualquer momento. E... nosso caminho está iluminado. E a glória espera ao final. Até 300 mais. De download, 150 de upload. Que história foi essa? Bassin já está nos deixando? Sigurd pretende partir também. Isso é verdade? Davi Games. Sabemos que os filhos de Harden acamparam no depois norte. Faz sempre invasão pra pegar suprimento. É, eu vou começar a farmar, mano. Essas paradas aqui. Foi pra lá que Bassin partiu? Bassin tem seus motivos. Não vamos interferir. Os nossos Roberto planos Júnior. São mais urgentes. Roberto Júnior. Sede. Até a cidade. Ótima live, mano. Hey, saudades quando a gente jogava junto. Meu irmão é Bloia. É, Irmandade Gamer. Sede. Faz um Roberto tempo já, mano. Junior, welcome to my tenho tarefa para você aqui. Além de fazer esse a live tá boa, mano. Só a internet tá uma merda. Travando de vez em não quando. Não podemos pacificar a Inglaterra com tão poucos amigos. Então eu devo ir com você, Sigurd. Sou um companheiro melhor para longas estradas. Não, Derek. Seu lugar é aqui com os combatentes. Você vai fazer sei o que Eivor mandar. Não quer jogar alguma coisa? Cuide-se no caminho, irmão. Eu o seguirei assim que puder. Ah, ele botou? Sim. Vou manter os combatentes em forma. Oi, sim. Fazer o que o Eivor mandar? Ele está me testando. A missão é foda é agora junto com os filhos de Ragnar. Seria mais fácil seguir aí ordem sim. De olho. Caralho. 5 real 3 meses. R$5,00 3 meses de Game Pass, porra. Pode me explicar o que faz aqui? Como tratador e guarda-caça, terei prazer em te ajudar com qualquer assunto relacionado a seus cavalos ou seu corpo. Mas por hora estou meio estagnado. Se você me fizer um estábulo, posso abrir meu negócio.
Preciso ir andando agora. Tchau. Uhum. Eivor, meu estábulo está meio vazio agora, mas se você puder me construir algo melhor, prometo que... Não entendi, Will. Quer o... Um estábulo quer jogar o Eight Watch? Muito proveitoso aqui. Verei o que posso fazer. Até a sim. Próxima. É, mano, eu... Até agora eu tô no quê? Me vendo pela câmera? Ah, mas o outro, ó. Eu nem tenho webcam aqui. Ah, tá. O que que eu tô fazendo? Tá, e que mais? Eu tô com uma coisa diferente. Não. Errou. Não, eu tô sem boné. Nossa, eu tenho que aprender a mentir. Puta que pariu. O 2077 não era o Álvaro? Eu acho que era ele, porque logo que ele saiu, o 2077 saiu também. Que? Se me virem, a coisa vai ficar feia. Eu acho. Caralho, olha o tamanho do maluco lá, velho. Deixar as noites mais animadas por aqui. Pelo menos temos um pouco... Aquilo lá não vai dar pra matar, não. Esse aí. Consigo chamar os caras aqui pra me ajudar ou não? Caralho, mano. Olha o tamanho desse louco. Vá pra pegar esse cara aqui, não vai ser fácil, mano. Olha o bracinho voando lá. Ah, quase me fudo. Não atrasou a live aí, ô Will? Sede 2077 da logo 5 conto Davi Games. Sede, chama os cara pra te ajudar. Vou tentar chamar, mano. Mas tá foda. Mas por que que eu não posso chamar os cara, mano? Isso que eu não tô entendendo. Ah, tá. Como é que eu não tomei um insta-kill aqui? Atacar os miseráveis. Aí sim, mano. Sai, cavalo, sai, cavalo. Puta que pariu. Ô, oh, grandão aí. Eita porra. Ah, agora eu vou parando. O cavalo tá louco aqui, mano. Sai, cavalo, sai, cavalo. Puta que pariu. Grandão que é o problema aqui, mano. Meu Deus do céu, esse cara vai me dar uma, vai me largar num monte, velho. Não sei se consigo assegurar ele. Cadê meus camaradas, mano? Caralho, o bagulho tá feio aqui, velho. Não vamos nos descuidar. Vai, bracinho, voa. Caralho, mano. Cadê os caras daqui, mano? O quê? Eu defendi?
Davi Games. Sede. Se eu pudesse, eu doava, pena que não posso. Ah, tranquilo, mano. Só assistindo aí já tá bem bom. A única coisa que eu quero é que a live não trave, mano. Aí tá tudo bem, mano. Só isso. E a questão da... Eu acho que eu botei ultra latência lá, mano. E pra 60 FPS tá dando guru isso aí. Mas baixou pra 4 de upload, mano. Isso aí é a internet oscilando. Eu vou chamar os caras aqui já logo de cara. Vamos alimentar o corpo. Bora, hoje. Temos que... Cadê os caras? Cadê os caras, mano? Você tá de sacanagem que eu vou ter que matar todo mundo aqui sozinho. Aqui tem que matar mesmo. Cadê os caras daqui, mano? Ah, os caras chegaram agora. Chegou um aqui e já tá apanhando. Grandão ninguém quer pegar, né? Filho da puta, esquivou. Aí, pessoal. Ajuda aí. Amontou o cara aí, pô. Sérgio, ó a pedrada. Esses inimigos são bem mais fortes que você. Até você conseguir. Acaba com isso. Vai demorar. LKKKKKKKK. Caralho, mano. Ele atirou o cara longe, velho. Dá uma pedrada. Aposta em quem mata primeiro. Não vai driblar sua vida. Caralho, tem até um cara correndo aqui. Deixa que eu finalizo, deixa que eu finalizo. Estraga prazer. Agora vocês vão me pagar, seus viados. Dá de pó. Foi pra vala. Eu tenho que ver aqui com o olho de Odin aqui, onde é que tem as... as paradas aqui. Aqui tem um. As minhas armas estão muito ruins, mano. Os caras estão correndo bem louco. Tu viu o que o cara fez ali, ô Will? Ele atirou o cara longe. Vamos num dois, irmão. Sente o flanco. Aí. Isso, errou a machadada no outro, hein? Parabéns. Devia ter fugido, animal. Comigo. Ah. Os caras estão muito fortes, mano. Os caras estão muito fortes. Mas o que que tu acha que pode ser, ô Will? Tu acha que pode ser a questão de internet, essas osciladas, hein? Eu acredito que, olha só, quando deu a queda aqui, eu fiz o teste de conexão e disse que tava vindo 13 mega ainda. Então internet provavelmente não é, né? Não, e fora que tava sendo usado aqui ainda. Comando.
Eu liguei. Não, o que eles falaram lá pra mim que é 40%. Vamos conseguir. É. Caralho, é o que tem de cara aqui. Venilson Santos. Sede. É a Cristiano BLZ. Irmandade Gamer. Sede. Venilson Santos, Welcome to my Eternal. Ei, maninho, como é que tá? Tranquilo? Os caras tão. Tão tão forte aqui que eu mal consigo. Olha! Tem um grandão lá ainda, né, mano? Atirou na parede? Parabéns, hein, imbecil. Caralho, os malucos tão foda aqui, mano. Como que te mandar? Ih, acabou a estamina. Ferrou. Ui, ui, ui. Passou rapando. Hã? Venilson Santos. Sede. Bem, meu querido, graças a Deus e com você. Tranquilo, mano. Tranquilo, tranquilo não, tá ligado? Porque... Pô, mas não sei o que tá acontecendo aqui, que tá dando umas travadas na live aqui, mano. Ah, tu vai segurar o tranco? Então segura. Como grosso. Caiu que foi uma manga podre. Pra prender. O grandão aqui, ele morreu? Eu nem sei. Pode que... Sede, quanto tempo você está fazendo live? Mano, eu tive que comprar as paradas tudo, tá ligado? Aí eu comecei a gravar umas duas semanas direto, de segunda a sexta. Aí, agora eu comecei de novo, tá ligado? Tu quer jogar o 8 Out amanhã então, Will? Sede, que bom. Ah, tranquilo. Dá pra gente gravar, pô. Vai tombar um maluco aqui, velho. Ah, quase me acertou. Dá até pra ressuscitar os malucos, mano. Maior da hora o bagulho. Os caras tão tombando tudo, mano. Sede, estou feliz por você, mano. Vê se merece. Aí sim, mano. Só a internet que tem que operar pra me fazer o trampo, tá ligado? Aí é filé, mano. Tá jogando o que, ô... Venus? Ô, grandão aqui. Ui, ui, ui. O cara já saiu rolando ali, velho. Aí, pessoal. Montou esse maluco aí. Vai dar certo. Sim, espero, mano. Bugou o grandão, é? Vou usar o... Ah, eu não tenho o Hadouken aqui do Goku aqui. Tá. Ó, ele bugou ali, ele bugou. Pô, porque você não bate nele não, se ele tá bugado, velho. Venilson Santos. Sede. Nesse momento estou no trabalho. Ó, aí sim, mano. Ou não, né? Tranquilo, eu. Até amanhã. E que hora que tu vai querer começar a jogar amanhã? Tá. Não vai driblar sua sina. Ui, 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 quase acertou a pedrada. Eu vou ter que dar uma nele. Vem aqui, cagadão. Olha o cara querendo roubar a kill. Boa noite, ô Wilbur. É nóis. Pô, esse viado dropou 10 aqui, mano. Tem que reviver os malucos aqui. Tava jogando o que por último, ô Venus? Deve ser.
ser a tesoura, né? Bom, matéria-prima começou a aparecer, pessoal. Sede. Mas estou no FIFA e às vezes no GTA. Aí sim, faz muito tempo que não jogo GTA, mano. Veja essa. Tinha que o cara ia me acertar aqui, mano. Eu nem sei como é que tá o GTA, eu tava esperando o... Porra. Eu tava esperando o... O Pedro voltar pra gente ajudar o Will no GTA lá, tá ligado? Toma! No crânio. Ah, os caras até que ajudam aqui, mano. Tem que pegar os baús, eu vim aqui pra pegar os baús, pô. O cara pega o recurso aqui também ou me enganei? Tá cheio de maluco aqui, mano. Sede, já viu o FIFA 21? Não vi, mano. Pegar o tesourinho aqui agora, aí sim, hein. Nossa, mano, o pau tá pegando ali bonito, hein. Ó o pau quebrando, eita porra. Wilson Santos. Sede. Quando você estiver jogando, eu entro no grupo para a gente troca uma ideia. Tranquilo, mano. Tu conseguiu resolver os esquemas com a tua internet lá? Tomara que ninguém me derrube aqui, mano. Caralho, mano. Olha os caras aqui, velho. Se eu tomar uma aqui, hein? É só uma? Foi, porra. É só uma, mano. Só uma. Não tem nem espaço pra outra, não. O negócio é ser carniceiro e pegar os caras pelas costas. E caralho, olha aí, ó. Sobe, sobe, sobe. Tá foda o bagulho aqui, mano. Bate no bagulho. Pô, os caras correram, mano. Vai parando. Vou reviver os malucos aqui, velho. Dá um medo de reviver os caras aqui porque eu posso tomar só um. Olha lá, tirou o cara longe. Parou de cair, mas ainda está restrita. Caralho, mano, que merda. Eu não sei direito. O que tá acontecendo com a minha, se é a internet, ou é o YouTube, ou é o OBS, ou é tudo, não sei lá. Me dá uma mãozinha aqui. Não sei não, mano. Vou arrumar o assentamento como eu puder, né, mano, pra ficar no grau, né. Eu acho que não tem mais nada aqui, os caras todos já morreram, velho. Vou passar o rodo bonito, mano. Chega! Volte pro bar. Tomei uma parada aí, ó. Aí sim, mano. Ué? Sede. Vou sair aqui, mano. Boa noite. Tenho aula amanhã cedo. Preciso dormir. Boa noite e boa live aí. Boa noite aí, mano. Fica com Deus. Obrigado pela presença. Tamo junto, velho. É nóis. Deixa eu ver aqui. Cara, eu vou tentar tomar essa outra aqui, mas isso aqui é merda. Na certa, mano. Tô muito fraco. Muito fraco, velho. Ó, os caras aqui ajudam, mano. Porra. Os caras aqui é pica, velho. Será que eles ajudam a arregaçar essa porta aqui? Me ajuda aqui! Ah, é aquela porta lá. Beleza. Só vamos, mano. Olha, o cara saiu daí. Tava roubando. Na moral, mano. Oi? Fui olhar a qualidade da tava a internet, me atirei, mano. Aí é foda.
Ai, ai. Você atirou de cabeça. Sede. Esses dias o YouTube estava bugado. É, mano. É porque ele tinha um editor, tá ligado? Antigo. E o YouTube Studio lá, e aí eu tava no outro servidor, tá ligado? Eu não sei o porquê que... Mas pra... Eu não sei, na minha opinião, parece ter oscilado, tá ligado? Não sei, mano. Foi pra 4.000 os KBPS, se eu não me engano. Tem uns malucos aqui, mano. Vou passar o rodo nesses caras ou vou tomar uma ruim. Vamos ver. Puta, errei a morte. Não, matei. Deus não nos deixará perder. Vamos ver. Escudo não é pra sempre, filho. Façam como eu. Escudo não é pra sempre, filhão. Um correndo, é? Mas pra mim a sua live está boa. Não, ela tá boa, mano. Mas ela tava travando antes, tá ligado? Esse aí tomou na jaca. Bonito. Se fodeu no grau, mano. Vou marcar aquele ponto lá. Apareceu um cara correndo lá, mano. Que é aquilo lá? Que fogaréu é aquele lá, velho? Caralho, tá dando merda aqui, mano. Você matou ele! Morra! Eu matei quem, mano? Não matei ninguém, não. Benison Santos. Sede. E a imagem também está nítida. É, eu comprei uma placa de captura, depois dá uma olhada aí na... Postei um vídeo no canal. Ó, lá vem esse imbecil correndo. Voltou. Caralho, os caras são muito fortes, velho. Tá parando. Os caras não estão dando descanso aqui, mano. Merda, acertei. Ó. Acabou as flechas bem na hora. Problema não. Esse cara aqui, o que que é? Ó, toca fogo em tudo, hein? Eita porra! Desgraçado. Com medo. Aí, aí! Ah, aí é foda. Tava com medo de peitar o cara, mano. Aí, ó. Já começou a cair os KBPS da live aí, mano. Não tá travando, hein? Vinilson Santos. Sede. Tem canal A que você não consegue ver nada. Caramba. Será que é o YouTube que tá bugado, mano? Vou dar uma pesquisada no... Tá vindo 3.000 KBPS aqui agora, ó. Foi pra 8. Não sei se é internet, não sei o que que é, mano. Seis mil, oito mil. Tá caindo de 6.000 KBPS pra 8. Cadê o cara que me matou? Tá lá, né? Tá tocando fogo no rabo dos malucos lá, velho. Eu tenho que pegar ele.
Não sei qual que é a treta dos malucos aqui, velho. Vai, Porém. Wilson Santos. Sede. É a imagem dos caras que é ruim mesmo. Ah, peguei, cara. Foda que se os caras me acertam aqui é uma só, mano. Eu tô sem flash agora. Aí. Esse cara vai me matar de novo, mano. Olha o cara tirando faca, mano. Vou ter que correr desses caras. Vai tirar só a faquinha mesmo. Eita porra. É, sem flash não dá pra encarar os caras não, mano. Sede. Agora deu uma travadinha. É, tá em 4.000 kbps, né, mano? A internet tá variando demais. Vou pegar o drop desse maluco. Eu vou ter que correr desses caras. Agora travou de novo. Tá foda, mano. Agora travou tudo. Agora travou tudo, mano. Tá em 3.000 agora. É isso que eu não tô entendendo, mano. Olhos, vindo daquela velha igreja. Tá travado ainda. Que é o bagulho lá em cima. É, mano, 3.000 de kbps é, tá foda. Carai, tem um bicho aqui dentro, mano. Tá travando.